Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui fala o seu amigo Guilherme Oz, já trago pra vocês mais um vídeo do game Super Mario Sunshine, jogo exclusivo para Nintendo GameCube. Vamos carregar aqui nosso save aí, no qual estávamos com 45 Shine Sprites. Let's start! Vamos então aqui de Delfino Plaza, diretamente para o Mundo do Sol. Fizemos 3 fases no vídeo anterior, e vamos ver se a gente consegue fazer 3 Shine Sprites nesse vídeo também, né? Vou atravessar o lago aqui, usando meu impulsionador do Flux. E vamos só lembrar onde é que era, né? Ih, acho que foi pro outro lado, era pra lá mesmo. Tudo bem, não tem problema. Eu sei voar. Eu consigo voar e eu já tô perdido, né? Nem lembro onde é que é. Deixa eu ver, não é pra cá, então é pra outro lado. Que burro! Não sabe nem encontrar os negócios. Não sei mesmo. Algum problema, saco de lixo? Aqui tem a água e é ali. Eu fui pro lado totalmente oposto, né? Beleza, os papagaios ali. Cropaco, papagaio que é graxa. Agora vamos parar aqui e vamos olhar para o sol. Noki Bay, Episode 4, Ellie Moth's Dentist. Então, um episódio aí com um dentista de bocas, né? Pelo menos é isso que tá dizendo. Oh, Mario! Você finalmente está pronto para explorar o oceano. Vovô está esperando por você no topo. Ah, e não se esqueça de vestir isso. Você pode usar essa corda como um atalho para chegar até o vovô. Obrigado, cara. Ai! Ah, obrigado nada, né? Ele botou do lado errado só pra me trollar essa corda aqui, certeza. Pronto, agora dá pra subir. Carrinho de mão, papá, pararara, essa é a onda, essa é a onda. Mais um episódio de mergulho, então. Da hora, mano. Adoro. É mais pra cima ainda. Eu achei que ele já ia me entregar na cara do velho. Mas não, tem que subir outras coisas, né? Eu acho que agora todas as plataformas estão ativadas para a nossa alegria. Eu caí. Oh, que legal! Pulo aqui. E cuidado para não cair. Tem que dar o pulo bem direitinho e pressionar, né, cara? Não vamos ficar racionando água para depois morrer. Ó, que frase filosófica. Só que não. Pronto. Agora acho que dá para passar aqui. Bem direito, senhor. E o velho deve estar lá em cima, né? Velho corno. Vamos pular aqui na parede. Vovô, cadê você? Ah, tá ali. Tá, eu vou precisar de... Ai, meu Deus. De uma ajudinha. De algum item de trampolim. Ou eu vou por aqui mesmo, né? Também tem essa. Vamos pegar o trampolinho. Vamos colocar ali. Esse caminho aqui pra cima foi só pra comer tempo, né? Ah, é só jogar água, né? Joga água e encolheu. Tipo roupa do Magazine Luiza e da Renner. Você compra e encolhe. Deixa eu só pegar um estoque de água aqui. Pronto, só pra garantir, né? Ah, eu molhei. Flood ruim. Pula que nem gente. Por quê? Porque eu estou mandando e eu sou o mestre do mundo. Vamos falar com o vovô. E aí, vovô? Parece que você está pronto. Todo esse excesso de ilha no oceano está sendo causado por um bicho gigante. E ele foi para sua casa ancestral na malha oceânica. E ele está fazendo coisas estranhas lá. Vamos dar uma olhada. Essa cachoeira criou um buraco na poluição. Você pode usar como entrada. Pula lá. Mergulhe para o fundo do oceano e limpe os dentes daquele bicho. Fazendo isso, vai aliviar a dor e ele vai voltar de onde veio. Sem dúvida nenhuma. Agora, clique em colagem e mergulhe. Sim, senhor, vovô. Jerônimo! Que louco, velho. Fase embaixo da água mesmo. Nossa, esse jogo me surpreende a cada fase, velho. Tá, e aí? Eu vou ter que limpar o dente do bicho.
Não, tu tá de brincadeira que é aquele troço enorme ali. A minha vida! Olha, ele solta bolha de poluição mesmo. Tá, vamos pegando... Meus sensores indicam a alta quantidade de materiais tóxicos se aproximando. Eu sei, cara. Mas eu vou pegando as moedas pra recuperar meu ar, né? Como é que eu vou poder limpar embaixo da água, cara? Será que o jato funciona aqui embaixo mesmo? Será que funciona mesmo? Foi, bicho! Vamos ver. Ih, ele tá girando! Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro lado. Resetei o mod. Parece que tá sendo atacado por alguma bactéria. Onde? Bactéria de placa? Nossa! Não! Será que se eu entrar nele, resolve? Diz que eu tenho que cuidar com uma bactéria. Deixa eu ver se consigo limpar. Ah, água limpa o dente dele. Então já entendi o que tem que fazer, relaxa. Vai ficar branquinho, cara. Relaxa aí que eu sou o melhor dentista da região. Só que não. Receba minha água para lavar seus dentes. Ah, eu preciso de... de ar. Ah, vamos para a lua, vamos para a lua. Leva a gente para a lua. Telefone tocando no meio do vídeo é a pior coisa do mundo, né? Ei, Laia. Ainda cancelaram mais uma disciplina da minha faculdade. Agora tive que trocar pra outra. O professor caiu da escada de novo. Não, tô falando sério mesmo, cara. O professor caiu da escada. Semestre passado ela se machucou toda. E agora, sei lá. Por que não quis dar mais aula? Paciência. Ei, Laia. Cara. Não tô entendendo. Eu tenho que entrar nele? É escuro. Eu me sinto assustada. Ou não. Então não é pra entrar dentro do bicho, né? Nossa, eu não tô entendendo como é que cura ele. Porque parece que meu jato nunca é o bastante. Perfura em espiral. É que o que eu precisava seria de uma base, né? É que só assim... Ah, limpei o dente. Ah, então dá pra fazer isso, sim. Só espero que o dente não seja infectado depois que eu limpo, né? Por esse bafo aí. Caiu um dente, coitado! Ficar desdentado, o monstro! Tá certo que é um monstro, né, gente? Mas ficar desdentado ninguém merece. Vou pegar aqui a moeda antes que acabe meu ar, né? Vamos! Eu preciso de mais moedas! Fazendo download do jogo pirata, fazendo download do filme pornô. Já resetei o mod, mas não adiantou. Liguei pra assistência, pedindo pra ajudar. Mas fiz um contrato pra durar o ano inteiro. Foi na webcam e no peitinho ele travou. Que droga, esse bicho aqui enfrentar é um terror. Caiu mais um dente. Meu Deus. Vamos eliminar tudo. Episódio cumprido, só porque o guia maneta. Vamos, abre a boca. Abre tu boca e come tu comida. Rola, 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 rola. Girando, girando. Girando e rodando. Pra soja. Mais um dente limpo. Não falta muito, não. Joga jatos. Mais um limpinho. Falta pouco. Nossa, tem uma coisa incrustada no dente dele. Que nojo. Ai, vai escovar os dentes. Tá fazendo isso pra mim, babaca. Ah, é. Toma, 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 toma. Capitão Maravilha. Nossa, ele tem um dente de ouro. Capitão Maravilha. E só existe uma fraqueza para o Capitão Maravilha. Um milho empanado. O milho empanado acaba com o Capitão Maravilha. Mas eu não tenho nenhum milho empanado aqui. Então ferrou. Ai, bolha de tinta maldita. Tem mais um dente sujo só. Ah, não! Eu vou voltar, vou pegar mais ar ali, velho. E depois eu limpo ele. Desce, porcaria.
Vamos, Mario, desce direito. Peguei. Peguei aqui. E peguei. Não, não. Volta aqui. Pegue. E pronto. Tá. Vamos agora para a limpeza do dente final. Ele tá muito alto, cara. You're going home and your mouth is dry. You still have bought some juice and snacks, but you were too high. Thinking on ketchup chips. And for some reason... Ai, meu Deus, eu fui engolido. Tá, não foi for some reason, eu fui engolido, mas enfim, vocês entenderam, né? Date baiô. Isso aqui tá difícil pra caramba. Se nem isso vai dar tempo de pegar o ar, né? Já não consigo mais respirar. Ai, meu life. Peguei. Vamos. Anda que nem macho. Beleza, recuperei tudo. Que demora. Venenosa, era venenosa, pior do que cobra cascavel. Seu veneno é cruel. Agora é só ele girar e abrir a boca. Ele vai girar e ele vai subir. Mais ou menos essa altura. Né? Isso, né? Isso, yo. Volta aqui. Eu só quero te proteger. Dente infectado. Tchau, tchau. Lembre-se de tomar conta dos seus dentes. Oh, que legal. Aposto que é uma Shiny. Era mesmo. Que da hora, velho. É, cara, Dr. Mario, velho. Nunca jogaram? Até que é legal. É tipo um Tetris. Tá, onde é que tá? Ali. Vamos pegar a Shiny, então. Descendo nesse super oceano. Teve até um coraçãozinho ali. Coraçãozinho, coraçãozinho, S2, S2. Top na balada esse jogo. Vamos lá, então. É 1, é 2, é 3, e... Tá. Shiny! Save and continue. O Mario é o trabalhador, né, velho? Quase, se ele não fosse italiano mesmo, falaria que é brasileiro. Ele trabalha de encanador, ele já salva a mulher aí, como polícia. Ele já trabalhou agora como dentista. Gentil brasileiro, né, velho? Knock Bay. Episode 5. Second Grandissimo Surf Swim. Foo. Já dá pra adiantar que eu vou perder pra caramba nisso aqui, tá? Vamos só ver se eles têm alguma coisa interessante pra me dizer. E eles já estão me agradecendo, né? Porque negócio de corrida com esse quantíssimo aí é um inferno, cara. São os níveis mais difíceis do Mario Sunshine. Então se eu perder uma vez e eu cortar e tudo mais, vocês já sabem por quê, né? Ho ho ho! Homem tolo! Eu sou o segundo quantíssimo! Sim, sou eu! E agora eu te desafio para uma corrida até aquela bandeira. Elaia! É uma corrida para o final. Meu melhor tempo é 40 segundos. Está pronto? Vai! Uou, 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 você roubou! Yahoo! Já perdi! Me atrapalhei todo aqui. Só que não, né? Será que o seu melhor tempo é 40 segundos, cara? Não. Se for isso, é ridículo. Vamos ver se eu ganhei. Oh, que legal. Tem que esperar ele chegar? Oi. Uou. É, Wheezy, você é rápido. Como um peixe. Você pode não ser... o verme que eu achei que você era. Vamos correr de novo. Que ridículo esse episódio, tá? Retiro tudo que eu disse, isso foi idiota. Demais. É que eu pulei e peguei um atalho, né? Ele é burro. Enfim. 2, 3 e... Go! Shine! Save and continue.
Então vamos ver, dentista, maratonista, qual será a minha próxima profissão? Cara, isso foi muito idiota, velho. Foi muito fácil. De moral. Noki Bay, Episode 6, The Shell's Secret. Deve ser mais daquelas fases ferradas. Certeza, Secret é sempre que me roubam e é plataforma. Ó o Glenn Mestre ali. Não vou nem falar com o Glenn Mestre. E nós vamos direto pra lá. Já tá limpo o oceano, pelo menos, né, cara? Salvei todo mundo. Era um bicho com problema de cárie, né? Tava estragando todo o oceano. Viu? Se um bicho grande consegue estragar um oceano, imagina você com a sua boca aí. Nojenta, escova os dentes, né? Sem vergonha. Você mesmo que eu tô falando, Gui. Não, eu não sou, não. Não. Ai, minha bunda. Ah, isso aqui vai ser... Ai, não. Vai ser relativamente fácil, eu ia dizer, né? Só pular direitinho. Desviar desses troços. E usar o poder da água. Tamo o Mario Power na plataforma. Isso. Vai pra próxima. Muito bem, Flipper. É isso aí, meu garoto. Sobe que nem gente. Cadê a Shell lá? A concha. Secret é a palavra para Satanás. Uhul! Vê se consigo já ver. Ah, tá ali. Perfeito. Castanha Atalaia. Castanha tem que ser Atalaia. Eu achei que eu ia cair, de boa. Fiquei com medo. Agora é só vamos subir neste lugar, baby. Leave me alone. Vamos subir. Estou cansado de esperar que você me carregue. Eu tenho que pular pro outro lado, senão não vai dar. Não vai dar, deixa eu pensar onde é que vai. Mas eu não tenho como pular. Guaporé, guaporé. Você é um corpo nu, junto ao meu corpo nu. Será que eu consigo subir aqui? Consigo, se eu fizer o salto direito, acho que dá altura. Mas tem que ser direito, né? Não, tem que ser dali mesmo. Tem que ser do ponto mais alto inverso. Pera aí. Vamos tentar. Vai, Mario! Boa, moleque! Cadê a coxa? Ah, tá aqui em cima. Beleza! Eu não consigo subir aqui de novo, não? Deixa eu ver. Não, não vai rolar. Então vamos pro outro lado. Pra gente ficar. Será, será. Sim, mas agora eu fiquei confuso. Tem uma corda aqui em cima. Só se. Não, tá muito alta. Caraca, velho. Mulher ruim. Jogou minhas coisas fora. E eu não consigo mais subir nessa corda, não. Você é ruim. O que que eu faço agora? Só se eu tô fazendo caca, né? Deixa eu pensar. Tem uma corda que vai daqui e vai desde lá. Ah, entendi. Que burro! Cai aqui. Tem que pular na corda. Na corda aqui. Agora a gente usa a espiral. Sobe direitinho, ó. Nem macho. E agora? Tan, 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 tan. Tá bem no topo a corda. Acorda, Chico. É hora de ir pra escola, só. Só mais 5 minutos, mãe. Pelo amor de Deus. Eu tenho sono, cara. Eu vou morrer se eu não dormir mais. Nossa, que desespero. Fogo. Desesperado. Nossa, é mais pra cima ainda? É, lá na ponta, né? Só pra me fazer quase morrer. Ê, beleza de trem banso. Ai, não. Pelo amor de Deus, piedade. Tenha piedade de nós. Tá, eu vou aqui em cima e aí? Aí eu tenho que dar um salto muito bom, velho. Tipo aqui? Ah, droga! Ah, já sei!
Eu sou idiota, já voltamos. Voltamos então, galera. Só foi preciso pular aquele negocinho ali embaixo aqui pra cima, usando a elástica, né? Eu tinha me esquecido desse detalhe. Agora vamos entrar então e ver o segredo da concha. Eu disse, tudo secret é uma brete. É um lixo. Espero que não seja muito difícil. Ai, caraca. Beleza. Nossa, me sinto uma formiga aqui. Isso aqui é o quê? Tá, acendeu uma luz, e aí? Isso aqui é vidro? Ah, tá. Beleza, então. Hup, hup. Nossa, que pequenininho. Tem que cuidar que gira bem rápido. Foi executado o nosso presidente. Que bom. Como é que é? Palhaço, vai preso, prisão política. Tá, agora eu vou ter que pular ali direitinho usando a parede. Ah, jogo ruim! Morri pela primeira vez! Corta pra 18! Vamos tentar de novo, então. Peraí. Isso, garoto! Muita concentração agora, porque se eu morrer, vai dar brete. Se eu morrer, vai dar brete. Com calma, isso. Sobe no tronco. Pula que nem gente. Agora, elástico. Vamos no elástico. Agora pula e vai correndo. Ai, meu Deus. Tá. Aqui a gente pula direitinho. Deixa eu ver aqui a ponta de ponto de divisão. Aqui, direitinho. E agora, pra subir? Não, eu já acho que eu entendi a lógica. Eu só não sei se eu vou conseguir. Haha, eu sou muito foda. E agora tem que passar pelos retângulos girões. Calma, retângulo girão. Não me derruba, pelo amor de Deus. Eu tô quase lá, cara. Só que não, né? Tipo, falta milhões de anos-luz. Nossa, mano. Para, para. Nossa, que gay. Eu sou mesmo, algum problema? Hein, o que foi, viadinho? Cara, mas tu é o gay, por que eu sou o viadinho? Porque eu sou uma bicha poderosa. Ai, meu Deus, eu quase morri. Agora é difícil. Subir girando um negócio que já tá girando é... O barato é anormal. Ahá! Não! Nossa! Meu Deus! Cala a boca. Momentos de tensão que me levaram à morte. Vamos tentar de novo, né? A questão é... Como é que eu vou subir ali? Assim, né? O problema é que cada um tá girando estranho... E aí confunde toda a minha cabeça, velho. Subi aqui. E agora? Ah, tá. Ali. Nossa, olha o retângulo atravessado giratório da morte, né? Não! Isso é ridículo! Ô, produção! Exclui... Ô, moderação! Exclui essa fase difícil aí do meu repertório? Mentira, consegui! 1, 2, 3, and go! Shine! Eu só tentei 3 vezes, é sério! Save and continue. Ai, graças a Deus, cara. Tô até... aqui. Ui, demais. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar para vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do game Super Mario Sunshine. Jogo aí exclusivo para Nintendo GameCube. Se você curtiu o vídeo, deixa um like e adiciona os favoritos. Se é novo no canal e curtiu o conteúdo nintendista, se inscreva. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou, até a próxima.